Thank you.
Ei! Tá 9?
botei dentro da tua mochila. E aí, Kelto? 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 Tá com o David aí. Aí, pede pros meninos tirar os pais dali, mano. Renato, recolhe tudo. Ei, ó. Você vai pega do costa aqui. Isso! Aí! Aí, Thiago! Nove golds, seis snakes. Bom dia!
foi, entendeu ou não? Ronaldo, tá quanto? Beleza. Thank you.
voltou. Aqui, Lucão! Fica aqui, Lucão! Gol!
Quanto tempo de jogo?
15 e 12. Boa, nada, vou dormir, ué.